5 meses após o fechamento, enfim, as agências do INSS no Maranhão estão sendo reabertas. O primeiro dia de reabertura das agências do INSS aqui em Presidente Dutra foi marcado pela baixa procura de pessoas pelos serviços aqui na agência. A agência, que atende a mais de 16 cidades da região, terá um novo horário de atendimento, que vai das 7 horas da manhã até as 13 horas. Apenas 8 pessoas poderão ser atendidas por hora. Aqui em Presidente Dutra, a agência que atende mais de 16 cidades da região amanheceu praticamente sem filas, pois muitos não sabem que para ser atendidos terão que fazer um agendamento prévio através do 135 ou no aplicativo Meu INSS. Após a reabertura, o tempo de funcionamento das agências será parcial. O INSS suspendeu o atendimento presencial no final de março, como medida de enfrentamento da pandemia do coronavírus. A pouca procura nesse primeiro dia é diferente da semana passada, onde usuários reclamavam na demora para a reabertura das agências. Já é 3 perícias que eu venho aqui e nunca deu certo, nunca. Aí eles me empurram para Caxias, sabe? E eu não posso estar andando nem de carro, nem de moto, nem de nada. Eu chego em casa com o corpo todo doído, até me dá febre. Para que a agência de Presidente Dutra fosse reaberta, uma série de adequações foram realizadas. Na entrada, totem de álcool gel, medidores para aferir temperatura e, dentro da agência, uma série de modificações, até com a instalação de acrílicos. De acordo com o gerente da agência em Presidente Dutra, as perícias médicas não estão sendo realizadas, porque, segundo ele, o médico está de licença.